Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa, Kenya yetu hakuna matata. Oh, yeah.
while we can. Ooh, ooh. Running free in the world, we got all we can. É tipo o mural do Freddie Mercury, porque ele nasceu cá em Zanzibar, mas deixou quando tinha cerca de 9 anos e morreu em Londres com SIDA. Shine.
passado para aí 3 dias sem dizer nada, quer dizer, mas vocês não vão perceber isso no vídeo. Mas nós entretanto encontramos um casal português também aqui e foi basicamente piscina, praia. E nos levantámos às 6:15 da manhã para ver o nascer do sol, que já viram no clipe anterior. Bem, e agora vou aproveitar este resto do dia. Se bem que hoje o dia está tipo, vem nuvem, sai a nuvem e o sol, está assim um bocado com muitas nuvens hoje, sinceramente. Ontem teve bastante bom, manhã, dei para aproveitar bastante. Veremos como é que vai estar hoje. Vamos lá aproveitar os últimos cartuchos. Bom dia, malta. Este é o nosso último dia e o tempo hoje está escuro. Choveu toda a noite. Eu acho que mesmo os céus de Zanzibar estão tristes assim como eu, que já vamos embora. Mas como está assim o tempo, não dá para ir à praia porque não está quente, apesar de estar muito abafado, que eu estou assim, ainda estou vestidinho, mas vou-vos mostrar então o hotel. Ele é muito giro e se tiverem possibilidades, se conseguirem vir cá, este hotel é bom. Gostei muito, por isso agora vamos mostrar um calar e vou-vos mostrar vou-vos mostrar as áreas mais comuns do hotel, por isso vamos lá mostrar. Jumbo, Jumbo Buana, Habarikani, Nzuri sana, Wageni, Mwakaribishwa, Kenya yetu, Hakuna Matata. Pronto, malta, é isto. Isto é o hotel. Estou completamente suada. Espero muito que tenham gostado deste tipo de vlog. Não falei muito, mas eu acho que mais vale mostrar do que falar. E mais do que mostrar e falar é vir e ver. Eu acho muito isso. Por isso, vejo-vos num outro próximo vídeo. Não se esqueçam de subscrever o canal, pôr um like, deixem nos comentários se gostaram ou não, se estão curiosos por vir cá e essas coisinhas todas. Por isso, muitos beijinhos e até depois!